Essas mudanças que você percebe, o que mudou exatamente? Então, estou ouvindo. Não reconheço nada, nem meu próprio rosto. Mamãe! Não te reconheço mais. Isso é incrível. Sr. Garcia, a situação é complicada. Vamos tentar entender isso. Se importa em me deixar sozinho com ela? Encontro com o passado. Alguma coisa está me medindo. Ou não me contou algo? Se procurou um psiquiatra, então acho que o problema está em você. Olá. Conheço você? É você, né? Encontro com o passado. Eu não reconheço ninguém. É outra família, sabe?